trabalho muito especial para mim de edição. Um filme de longa metragem, só com música, isso era novidade para mim também. O material de arquivo, ele já estava editado. Cada música era um filmezinho pronto. Nós reeditamos esse material e foi um trabalho muito minucioso, buscar um ponto de corte, como resolver a imagem. Algumas músicas foram assim bem trabalhosas, né? Instrumentais. Eu me lembro do Oscar Peterson, piano. Nossa, a gente assim, fez várias experiências para reduzir, né? Era muito difícil. Eu falava para o Nelson: como é que você me convida para cortar Tom Jobim? Isso era a coisa mais difícil. Não dava vontade de cortar nada. Alô, Nelson? Oi! Oi, está vendo? Estou ouvindo? Isso, estou aqui. Tudo legal, você? Tudo bem. Ótimo. Ladies and gentlemen, please welcome Nelson Pereira dos Santos. Hi. I wonder if you could talk about the decision-making process of all this archival footage and how he decided what to use. The question is about, you had so much great material. How did you decide what to use? And maybe I can add to that, is there anything you left out that you would have liked to have used? Well, there were some different aspects of the material that were didn't look at, like the music, the artists that were singing, and the chronology of those recordings, and also the song itself. Sometimes we were looking for some song and we couldn't find a nice filmed version of it. And sometimes we had several recordings and we had just to choose or to connect them. What are some of the differences in the textures of the performances that you discovered in looking and researching the similar songs that you present in the film? What sort of things did you discover that were the differences in how the artists were interpreting them that you found in compiling this work? Well, I said, no concorrer de Garota de Ipanema, ela demonstrar que foi, continua sendo, uma canção muito popular em qualquer país, em várias línguas. A ideia era essa. Procuramos mais saídas. Era curioso que nós não achamos nenhuma gravação boa, filme, imagem e som, na língua espanhola. É engraçado, nossos vizinhos aqui gostam de Tom Jobim, cantam Tom Jobim, mas não tem nenhuma gravação possível de ser utilizada no filme. A música, segundo Antônio Carlos Jobim, foi exibida hoje aqui no Film Society numa projeção para a imprensa new-yorkina. E acho que a reação foi ótima, as pessoas gostaram muito do filme, gostaram muito da música, mas também admiraram muito o jeito em que Nelson fez o filme, as coisas que ele fez, como ele escolheu de não usar entrevistas, como ele só botou os nomes de todos os músicos no fim do filme. Acho que ele deixou a imagem e o som muito puros. Você viu só a música de Tom Jobim e também teve a oportunidade de ouvir também a música de Tom Jobim sem qualquer outra coisa para fazer um compromisso em termos de informação e ou outras coisas que pode fazer a experiência uma outra. Então, acho que tudo que Nelson fez, não só como alguém fazendo um documentário, mas também como cineasta que realmente fez, eu acho, um filme de música muito original.
particularly a brilliant collage of all the different works. And it was very interesting to watch the sort of organization of all the songs, and it was very subtle in how they were put together. And so I was very impressed with how the director put that together, and the deep research that obviously was done to get the film together. It was really well done, really well done. Agora tinha um computador cheio, assim, centenas de fotos do Tom Jobim, cada uma mais maravilhosa que a outra, e a gente ficava muito tentado a usar muitas fotos, né? E o Nelson às vezes fala assim, não, eu quero, a gente precisa de uma foto para dar determinada informação, então vamos buscar essa foto que possa significar com exatidão isso naquele momento que a gente está precisando. Então era uma busca, assim, nossa, era muito demorado esse processo, porque eram centenas de fotos, a gente experimentava, e aí não, tem aquela outra que é melhor, essa tá boa, essa não tá, o quanto de foto temos que usar. O filme, ele, apesar de ser um filme só de música, assim, eu vejo, é um filme bastante narrativo, né? Então, deu muito trabalho, exatamente porque ele não se apoia no diálogo, na narração, e ele é narrativo, ele deu um trabalho enorme, porque foi tudo muito... É a síntese, o que que significa, o que que simboliza essa foto nesse momento, essa música depois daquela. Porque esse material, ele dá também a sua própria história, né? Ele é muito rico, você tem muitos níveis de leitura nesse filme. Quanto mais você assiste, mais associações e conexões você faz. O japonês aqui é Nova York. É, ainda é. Passei muito por aqui. Então, aqui eu quero o lugar de comer uma comida do mar fantástica ali, mas... É mais downtown, né? Aqui pra cima não tem nada, né? Nelson, aqui o lançamento. Bate ela pra mim. Olha lá, silêncio. And when he passes, I smile, but she doesn't see. Temos o prazer da companhia de Nelson Pereira dos Santos. Já dirigiu 26 filmes, participou de dezenas de outros. Agora traz mais um documentário, este sobre Tom Jobim, sem narração. Por que que você não deixou o Tom Jobim falar no seu documentário? Tá, a primeira ideia é a seguinte, fazer um filme de Tom Jobim é pouca coisa, de fazer dois filmes. Né? O primeiro filme é a memória da Helena, da Tereza e da Ana. Cada uma num espaço da natureza, assim, o mais bonito possível que eu encontrei. Um outro filme seria um filme também, três atos. O primeiro, de acordo com os temas das músicas. Então, o primeiro ato seria concentrar as canções que dizem respeito ao Rio de Janeiro. A segunda, as musas, os nomes de mulheres. E o terceiro ato, a natureza. E no momento que começamos a ver o material de arquivo, o próprio material de arquivo foi se impondo. Foi se impondo, não se impondo. Então, não há necessidade. Não é? E também eu desejo fazer um filme sem talking heads. Sem talking heads. Qual a diferença de percepção desse filme quando um carioca assiste e quando um estrangeiro assiste? Da parte dos americanos, que eu conheço, os amigos, tanto, uma grande... Tenho prazer de ver o filme e de reconhecer o Tom Jobim, um artista que não tem pátria. Ele é um verdadeiro artista, ele não tem nada a ver com o Brasil, tem a ver com os Estados Unidos, tem a ver com a música. Né? E o jeito dele fazer, que vai atingir, vai seduzir, né, o sentimento, a cabeça de qualquer público. Eu só queria dizer que estou muito feliz e muito orgulhoso de apresentar a primeira sessão desse filme numa cidade que acolheu o Tom no seu tempo e deu a ele uma grande oportunidade para ser o famoso maestro soberano. Muito obrigado. Você sabe.
vida quis assim, que nada nesse mundo levará você de mim. What does it do for activities? Collected all the material we have in the family, the archives, our archives, since he passed away. And it's a non-profit organization, so all documents and all video, people send videos from different archives, and there's a place where people can research and find music sheets and lyrics, and helps like students and people who want to research and do things. My father take care of the Instituto in Brazil and Jardim Botânico, and it's to kind of preserve the work. Was that 1968 concert where Sabia was performed? It looked like a very emotional night. They were kind of tense because I think in the national version, because it was a festival, there was a national competition and then the international competition. During the national competition, there was a big vaya, I don't know how to say. People booed during the national. Because they were, they wanted another song to win. So I think at this time, they were really tense. Chico was really tense, and Tom was also.